Olá, preciosas do canal. Olha só, menina, estou aqui na Lê Modas. Olha que bacana. Feirinha da Concórdia com muitas novidades para vocês. Peças lindas. Vou mostrar para você o endereço, o telefone, porque a Lê, ela arrebenta aqui, ela envia para todo o Brasil. Vai ter plus size. Estamos no corredor F, box 3031. Olha o WhatsApp aqui, do 34 ao 56. Só aqui na Lê Modas vai encontrar o número 34 até o 56. Olha que bacana. Boa tarde, Alê. Boa tarde. Olha só, nossa preciosa aqui já separou tudo de bom. Sim, olha. Mostra aí, meninas. Olha aí, números. Olha lá, entra, gente. Arrebentou. Ó. Oh. Olha. 58, veste até acho que uns 60 ou mais. Gente. Bacana, Lê. De quanto esse modelinho? Esse daqui tá 38 e no atacado, acima de 10 peças, sai 35. Nossa, gente. Ele era 45, hein, gente? Atacado, 35 a partir de 10 peças. De 10 peças. E ela faz envio, tá? Sim. Essa numeração aqui é surpresa no Brás, tá, meus amores? 46, já não. Que até o 56 você trabalha no jeans, né? Sim. E no shortinho até o 58, né? Do jeans aqui também, do 34 ao 58, eu já posso informar? Pode. Que vai ter? Pode sim. Tá ótimo. Olha só, todos com lycra, o elastano muito top, tá vendo? Qualidade. Modelinho diferenciado, não é porque a gente é fofinha, né, que a gente não vai... Nossa, gente, que linda! Essa aqui é, ó, toda estonadinha em cima, sim, eu gosto de frisar, ó, toda estilosa, é modelo bem jovial para vocês mesmos. Olha a parte de trás, que lindo, esse modelo levanta bumbum, levanta também, bumbum. Adorei. Esse mesmo valor, 38. 38 no varejo, no atacado, acima 35, de 10 peças. Isso, 10 35. Peças. 10 peças, tá, gente? Se for 6, ele sai 38. Ok. Calça, olha esse cor, também. Gente. Olha, Sandra. Levanta bumbum. Adorei. Ó. Com lycra. Com lycra. Olha que estica, gente. Tamanho esse aí, vamos ter até o... Até o 54. Bacana. Do 46 ao 54, esse é plus. Ok. A gente tá mostrando hoje todas as plus size, porque a gente trabalha com plus size, meus amores, também. Olha o detalhe da parte. Que é difícil. Ai, que modelo lindo. Olha, gente. Toda estonadinha, bolso, olha, gente, com ó, bolso. Estica ele pra gente ver que dá nas preciosas. Ó. Aí, ó, lycra de verdade, hein? Levanta todas bumbum, com... Ó, levanta bumbum, tá vendo? Muito top, né? Olha essa outra clarinha. Muito bom, meninas. Olha aí, ó. Toda lavagem diferente. Ó. Toda bem acabada, tá, gente? Não é um jeans que você coloca, que fica te arranhando, jeans e tem plaquinha aqui, ó, a parte de trás também com plaquinha, toda linda, tá vendo? Muito top. Olha a lycra dessa, Jana, essa é demais, gente, olha. Arrasou. Ó. Bacana. Muita jeans lá, com elastano de verdade, hein? É um festival de jeans. Olha, chegou aqui pra arrasar. Tamo top aqui, gente. Ó. E agora chegou o nosso precioso, né? Cacá, olha. Cacá tá dando ajuda aqui. Esse aqui tá maravilhoso, com plaquinha, levanta bumbum, outra padronagem. Olha, eu adoro esse detalhe aqui, meninos, que dá aquela levantada, deixa você bem jovial. Não é aquele jeans que fica te machucando a perna. Comfort, é um comfort. Muito, ó. Jeans comfort, bem macio. Bem macio. Bacana, né? Mostra essa aí. Olha, gente. Não sei mais nem o que falar dessas calças da Ale, porque é aqui, oh, Jana. Esse aqui tá todo estiloso, né? Ó. Não, olha o detalhe. Olha a barra dessa calça aqui, olha que linda. E no plus, viu? Gente, Jana, todo esfiadinho. É a última tendência. Ela é o mascote da loja da Ale. Ah, eu vi. Eu vi nos outros vídeos. Isso, você tá vendo. O controle de qualidade, né? Olha só. É. Só aqui na Lê, bacana. Na Lê, eu vi um elastano aqui bom. Pra vocês que trabalham com plus size até o 58, então, que é atacadista, pode chamar a Lê que ela responde no zap, envia pra todo o Brasil. Olha mais um jeans aqui bacana. Mostra esse aí.
Toda tendência. Lindo. Não, esse aí também no plus size. Sim, esse aqui. Fala a verdade. Esse aqui tá quanto? Essa daqui, 55. Se for no atacado, sai 50. Menino, arrebentou. Não arrebentou? Agora, menina, vai quebrar tudo, hein? 50. Olha esse detalhe, 55 Jane. No varejo, atacado okay. 50. R$50 no atacado, então para você comprar muito, muito lindo. Plus size. Esses jeans que a gente mostrou aqui, todas elas vai ser esse valor? Sim. De 50 no atacado e 55 no varejo. Tá vendo? É o melhor preço, não é, meninas? Ela tem do 34 ao 56. Linda cor. Ela essa flare? Tamanho menor. Não, não, toda skin. Ela skinny. Linda, linda. Uma lavagem bonita, toda macia, ela skinny. Né? Você já fez o Instagram, Lê? Já. Ah, você não tá me devendo mais Instagram, amigo, né? Porque amigo. Sem Instagram a gente não grava mais, né? Isso, exatamente. A gente quer ver, né? Quer ver as fotos, quer ver tudo. Modas, modas. Alê modas. Vamos escrever aqui, Cacá. Vamos escrever. Olha essa, Jana. Oh. Olha, meninas, as novidades aqui que a Lê não para, né? Não para. Jeans é com a Lê Modas aqui na Feirinha da Concórdia. Olha só, esse modelinho me mostra aqui, ó. Olha, levanta, bumbum, muito lindo. E a parte da frente aqui, menina, para você ficar toda estilosa, você usar com aquela sandália luxo. Então, olha, essa aqui, toda linda. E temos essa faixinha aqui também, menina, olha só. Fica lindo. De quanto é essa aqui? 50 no varejo, gente. 45 no atacado. 45, 10 peças, né? A ler tudo 10 peças aqui, você já leva o preço de atacado. É oportunidade para você, gente, que tá começando a revender jeans, que quer usar. Aqui é atacado e varejo, né, Cacá? Exatamente. Ela arrebenta aqui. Preço, né? Preço. Qualidade, olha essa flare, maravilhosa flare, também. Essa lavagem escura deixa a gente muito elegante, deixa, né? Deixa, colocou deixa, qualquer blusa na lavagem escura, deixa a gente bem elegante, menina. Coloca um salto, uma sandália bem bacana. De quanto é essa aqui? A flare? 50 no varejo, 45 no atacado. Olha aí, mais uma flare também bacana. Isso, com muita lycra. Bastante. Olha. Menina desconfortável. Esse aqui já tem a cintura alta, né? Deixa a menina bem elegante. Vira aí, Cacá, pra gente ver. Olha o levanta bumbum, olha o diferencial. É. Né, top? Coração. Então, essa aqui que você... Olha lá. Nossa, gente, com bastante elastano, hein? E nem por isso vai deixar de ser barato. É barato, barato. De barato, quanto? Barato. 45 no atacado. 45 no atacado. Essa, não, essa é? É. Ah, tá. 50 no varejo, 45 bacana. No atacado. Olha só. Temos vários modelos para vocês, várias padronagens, lavagem, branca, escura, muito linda. Temos também essa aqui, ó, toda estonada, bem atual. É jeans de qualidade, menina, ó. Shortinho a gente tem crochá, temos variedade de shortinho para vocês, ó, cores, muitas peças lindas aqui. Shortinho, 3 por 100, Ale? Ainda tem o 4% também? Tem, 4% também. Esse aí? 3%. 3%. Que é esses modelinhos que estão aqui, ó. Vários modelinhos 3%. Arrebentou. Olha lá os nossos plus size também. Esse tá 4%. Olha esse modelinho aqui, ó. 4%. Bacana, né? Modelo 4%. Top, hein? Corre pra loja. Qual horário de funcionamento, Ale? Das 6 às 4, vai começar a partir de segunda. Ok, aceita cartão também? Sim, aceita cartão, só que no cartão tem um acréscimo. Aham, e à vista sempre o menor preço. É. Leva no atacado, 10 peças aqui, o plus size sai 50, né? Isso. E o tamanho... E no varejo 55. Ok. E o tamanho padrão, 45 no atacado, 10 peças, tá, minhas preciosas? Olha esse modelo que ela tá abrindo aqui. Gente, é infinidade de modelo. No único vídeo a gente não pode mostrar toda a loja, né? Sim. Mas é top. Olha, promoção. Ah, vai ter blusinha, moletinho também? Bacana.
Aquele modelo que tá ali também é seu? É. Então, ó, moletinho, blusinha de moletinho aqui, linda. R$20. Muito bacana também. Corre aqui, ó. Alê, chama no zap, chama no piso superior. Corredor F, box 3031. A loja maravilhosa aqui. Tem que vir conhecer, hein, Preciosa? Ó, cores. O envio, a partir de 10 peças, você já faz envio, o correio, né? Muito obrigada. Até o próximo vídeo. Dá tchau, Lê. Obrigada.